É isso aí, meus amigos. Hoje, sexta-feira, né, gente? Caxias do Sul amanheceu aí com uma friagem do cão, meus amigos. Às 7 da manhã tava 1 grau. É muito frio, né, gente? Você sabe por que o João Faz Tudo é bonito? Aqui, ó. O João Faz Tudo é bonito porque ele come mandolate com café com leite, né, gente? Pouco convencido, né? Ó. Olha só. E ainda tem crachá, né, gente? Pra você não esquecer, então, aí do pedreiro, João Faz Tudo, a marca do Sul. Vou mostrar pra você como é que está ficando, então, o meu trabalho aqui no revestimento dessa lareira. Lembrando pra você, lamentável, apesar de esse mármore ficar uma porcaria, ter ficado muito mal colocado, a senhora que contratou o marmorista, ela achou que tinha contratado um profissional e na verdade ela acabou então contratando um cortador de pedra. Aliás, gente, nem cortador de pedra o cara não era. Na verdade ele é um vendedor de pedra. Então ele não é marmorista e nem cortador de mármore e nem granito. Ele é um vendedor de pedra. Mas tudo bem. Como profissional eu sou obrigado então a terminar essa obra. Fazer a minha parte, né, gente? Estou fazendo toda ela então aqui em tijoletas à vista. Isso aqui eu vou fazer um rejunte depois branco. Vai ficar muito bonito para cinza. E a gente tem que ser profissional, não adianta, em todo segmento. A gente tem que acabar fazendo a nossa parte da melhor maneira possível, né, meus amigos? Então aqui está a frente dela, no qual eu estou terminando hoje. Depois de pronto eu vou postar um vídeo aí para que você veja como ela está ficando, inclusive já em funcionamento, tá, gente? Eu vou fazer um fogo nela de leve. Então aqui eu sempre faço esse acabamento aqui em pedra para ficar bonitinho toda a volta. Eu puxo essa pedra mesclada aqui por cima e faço a frente dela então todo o contorno para ficar chique, trique de doer. Isso aqui depois de rejuntado e limpa, eu coloco prego, gente, ó. Todos os meus trabalhos, cada um tem uma técnica, né, uma coisa diferente, ó. Eu uso prego 17 por 27, eu não uso espaçador. Cerâmica, a não ser porcelanato que eu uso, então, o espaçador. Senão, tudo prego 17 por 27. Aqui está então os detalhes em 45. Claro que aqui você está vendo ela então ainda com prego, né? Ainda falta os acabamentos. E depois a limpeza. Aqui ainda falta fazer a pedra na parte de baixo também. Mas o pulo do gato aqui, gente, que eu quero mostrar pra você é esse detalhe aqui, ó. Eu vou fazer um desafio pra você que está sempre ligado comigo. Eu vou fazer um desafio para você então. Se você encontrar um sistema em Caxias do Sul que nem esse que o João Faz Tudo faz, registro de lareira, eu vou dar para você, meu parceiro, a mão de obra completinha de uma lareira igualzinho essa para você, totalmente de graça. Se você descobrir em Caxias do Sul uma lareira que tem o sistema de registro igual o João Faz Tudo faz, você pode me mandar o vídeo para mim, que eu faço para você então uma lareira igualzinha essa aqui, ó, totalmente grátis. A mão de obra, não te cobro nada, tá, parceiro? Isso aqui é exclusivo do João Faz Tudo. Até no YouTube eu vi algumas com um sistema de registro, mas nada a ver com o que eu faço. Eu vou mostrar para você então aqui o diferencial do meu trabalho. Aqui está, ó, aqui
está o pulo do gato, gente. Observa aqui, ó. Ó. Escuta lá dentro. Escuta, tá vendo? Fechou. Abriu. É só um toque. Ó. Mas eu vou fazer com força para que você escute o barulho, então, do fechamento do registro lá dentro da lareira. Ó. É claro que você só faz um toque. Ó. Você fechou ela, você abriu. Você fechou, você abriu. Você fechou, você abriu. Ó, um leve toque. Fecha, abre. Então isso aqui, gente, ninguém faz. Ninguém faz esse sistema aqui. Ninguém. Então a proposta é feita. Se você descobrir alguém que faça igual eu faço, você pode mandar o vídeo pra mim, que eu te faço uma lareira igualzinha essa aqui, sem te cobrar nada, tá bom, meu parceiro? Esse sistema aqui de registro, ele vai jogar 90% do calor aqui nessa peça ambiente, somente 10% vai subir aqui para cima. E com um detalhe: mínima lenha, mínima possível. Você aquece todo esse ambiente, é aproximadamente 50 metros quadrados. Outra coisa, a lareira, ela tem que ter somente essa boca aqui, ó, bem pequenininha. Não é fazer aquele estrambulhão que o pessoal fazem pensando que é o que vai aquecer. Tem gente que diz assim: ah, hoje eu vou tomar um vinho na boca da lareira, né? Vou sentar na lareira, em volta da lareira, tomar um vinho. Nada disso, gente. Sabe por que os caras fazem isso? Sabe por que as pessoas sentam em volta da lareira? Porque normalmente as lareiras que eles têm, elas não aquecem. O pessoal acaba sentando então em volta da lareira. Essa não. Essa lareira aqui, ela tem que ter esse espaço pequenininho, porque o objetivo disso aqui é somente produzir o calor aqui e imediato jogar para fora. Aqui dentro não tem que ficar calor aqui. Essa fornalha não é para isso. Essa fornalha, ela simplesmente vai produzir o fogo e já de imediato jogar para dentro do ambiente. O pessoal faz aquele estrambulhão grandão de 1 metro de boca, com uma saída aqui enorme. Então, todo o fogo que é produzido aqui, o calor, em vez de se espalhar para dentro do ambiente, ele sai imediatamente para cima pela chaminé. Não aquece nada, você acaba aí gastando um monte de lenha. Por isso que tem aquela velha história, né? Aquele dizer: ah, hoje eu vou tomar um vinho em volta da lareira. Essa aqui é diferente. Essa aqui, você não consegue ficar aqui, ó, na frente da lareira, com o fogo ligado. Ela aquece muito. Ela vai aquecer todo esse ambiente aqui, ó. No começo eu fiz o teste dela, quando ela estava em construção. Eu estou aproximadamente aqui a 5 metros de distância. Eu senti o calor de lá aonde eu estou. Todo o calor. E eu ainda fiz o teste num dia de vento, um vento muito forte que tinha em Caxias. Ainda chamei o cliente e mostrei para ele. Aqui, nessa distância de 2 metros, você já sentia em torno de uns 30 graus aqui, que vinha aquele bafo quente com o registro fechado. Então, o desafio está feito. Se você encontrar alguém que faz lareira com esse sistema aqui, ó, você me manda o vídeo, que eu vou fazer para você totalmente de grátis, uma lareira sem custo nenhum. Você só vai gastar o material, tá bom, meu amigo? Desafio feito. Meu Pai Tudo cumpre com a palavra, com certeza. Lembrando a você que quer construir ou reformar, né, gente? O WhatsApp João Faz Tudo 5481502429, lareira, fogão campeiro, o que você quiser, gente. Ó, isso aqui, ó, isso aqui é chamado de levanta defunto, tá, gente? Meu Pai Tudo come isso aqui bastante. Tá bom, meus amigos? Então, um abraço para você. Fica aí então com a imagem desse belíssimo trabalho que o João Faz Tudo fez aqui em Caxias. Finaleira, estamos terminando.
Aí o balcão social. A lareirinha lá que tá ficando chique-trique de doer. A não ser o dito mármore que ficou uma porcaria. Tirando isso aí, você tire suas conclusões, tá bom, meus amigos? Um abraço, João faz tudo a marca do Sul.